Quando você monitoriza um paciente com saturação de oxigênio, é comum você ver uma curva que aparece embaixo deste valor. Essa curva nos mostra a pletismografia deste paciente. Mas o que será que é isso? O que ela quer nos dizer? Acredite, no final dessa aula você vai estar entendendo muito mais do que apenas aquela porcentagem da saturação de oxigênio. Então, já no início dessa aula, já clica no botão gostei, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder mais nenhum vídeo. Pega aí o seu café ou chá. Seja muito bem-vindo e bem-vinda a mais um vídeo do Enfermagem Total. Fala, enfermagem, tudo bem com vocês? Eu me chamo Fábio, sou enfermeiro, professor de enfermagem, estou na enfermagem há mais de 12 anos e hoje estou aqui para te falar sobre pletismografia, um nome que a gente pouco ouve falar, geralmente nas faculdades, menos ainda os professores acabam se ocupando em falar isso para a gente, mas lá na prática faz uma diferença danada a gente entender isso. Lá no nosso monitor. Quando a gente faz a monitorização cardíaca do nosso paciente, quando a gente coloca ali o sensor do oxímetro, né, para a gente medir a oximetria de pulso, ele aparece uma onda para a gente. Isso a gente chama de pletismografia. E essa onda entrega muitas informações valiosas para a gente. Não é só o número da saturação e também o número do pulso que vale, mas também analisar essa onda é muito interessante. E é isso que você aprende nesse vídeo. Novamente, se você ainda não clicou no botão gostei e se inscreveu no canal, faz isso agora que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Então vamos começar aqui o nosso conteúdo falando sobre a oximetria de pulso. Vamos voltar um pouquinho aqui no assunto. Vamos entender o porquê que a gente faz esse tipo de monitorização e o que isso significa para a gente, né? A principal função do oxímetro é nos dar a saturação periférica de oxi-hemoglobina. A hemoglobina que está com oxigênio, está carregando oxigênio. E essa saturação periférica de O2, né, que a gente chama aqui de SpO2, tem uma relação direta com a saturação arterial de oxigênio. Tanto que há um tempo atrás eu trouxe para vocês uma aula completa sobre oximetria de pulso. E lá eu trouxe uma tabela que trazia exatamente a comparação da saturação de oxigênio com a saturação arterial de oxigênio, né? Qual que é o valor que a gente espera? Se o paciente está saturando 100%, né, aqui no pulso, quanto será que de fato está dentro da artéria se a gente fizesse um exame laboratorial? Eu super indico você assistir esse vídeo. Não sei, dá para você terminar esse daqui, você vai entender até o final desse vídeo aqui, mas super recomendo, logo assim que terminar esse, você assiste aquele lá que vai te dar muito mais informação. Mas de forma geral, essa tabela que eu falei para vocês, ela vai dizer para a gente que o objetivo é que a saturação de periférica, né, de oxigênio, esteja acima de 95%, pois assim a gente já dá como certo praticamente que a pressão arterial de oxigênio, lá no nosso exame de satura de gasometria ou até mesmo exames laboratoriais, vai estar para a gente aqui acima de 80 milímetros de mercúrio. Tá? É exatamente aquela tabela que eu falei para vocês que está lá no outro vídeo. Beleza, mas quando você vai lá e coloca o paciente no monitor cardíaco, né, e coloca ali a saturação de pulso, você tem uma onda, começa a aparecer uma ondinha junto deste valor. Inclusive, alguns oxímetros de dedo, assim que você põe no dedo, também aparece uma ondinha embaixo, né? E é exatamente isso. Claro, muito mais difícil de ler, muito pequena a imagem, talvez imprecisa, mas em monitores de saturação hospitalares, né, em monitores cardíacos também, né, com medição de saturação, você tem essa onda muito mais precisa. E é exatamente essa onda que está aqui aparecendo no nosso lado, tá? A gente tem um pulso sendo demonstrado aqui para a gente. Basicamente, esse pulso a gente tem um ramo, que é esse que está em azul aqui para você, que é o ramo ascendente, que nos representa aqui a sístole ventricular. E nós temos também um ramo descendente, que é esse aqui exemplificado em vermelho para a gente, que no caso é a diástole. Mas vocês estão vendo que essa onda aqui não tem só esse só, ela não só sobe e desce. Ela tem um negocinho aqui, ó, ela tem um rebaixamento e depois ela sobe novamente. Isso daqui a gente chama de nó dicrótico, que representa para a gente o momento do fechamento da válvula aórtica. O final da onda aqui embaixo, né, que também representaria aqui o início da próxima, também é chamado de nó dicrótico.
Porém, o nó mais importante que a gente precisa para estar analisando de forma completa é exatamente o entre, né, aqui a nossa onda sistólica e a diastólica. Qualquer alteração nessa onda, nesse formato de onda que a gente está vendo, significa para a gente alguma alteração no pulso do paciente. Seja que o paciente esteja vasodilatado, vasoconstrito, ele pode estar tendo algum tipo de hemorragia, alteração na força de contração muscular cardíaca, tá? Retorno venoso, alterações de retorno venoso. Então, alterações de pulso, de forma geral, alterarão esta onda. E olha o que é interessante, eu acabei de falar para você que a alteração da onda significa para a gente essa alteração de pulso. Então, seu paciente está mais vasodilatado ou vai mais vasoconstrito. Isso é muito interessante para a gente quando a gente pensa na medição de saturação de oxigênio no nosso paciente, visto que a gente quer justamente saber o quê? Esse paciente está mais vasodilatado no sentido ali de brônquios e bronquíolos ou menos vasodilatado? Isso também nos traz a informação, querendo ou não, é uma vasodilatação diretamente relacionada aqui ao nível de saturação de oxigênio do paciente. A gente pode ver aqui nessa imagem que quanto mais vasodilatado o nosso paciente está, mais fina, aqui vai ficando a nossa onda, e mais alta ela também vai ficando, certo? E lembra lá do nó dicrótico? Ele está aqui, né? No meio da onda. Olha, ele vai abaixando, ó. Veja, aqui ele já sumiu, aqui ele já está lá embaixo, ele ficou abaixo do nível. Então, são três características aqui da vasodilatação do nosso paciente. O paciente, quanto mais vasodilatado, essa onda pletismográfica, essa onda, no caso, ela vai ficando mais aguda, ela vai ficando mais alta, mais fina, e também o nó dicrótico vai abaixando, ele vai descendo. Por outro lado, quanto mais vasoconstrito o meu paciente está, mais essa onda vai ficando baixinha, mais larga, e o nó dicrótico, que estava aqui, ó, olha onde ele foi subindo, e some, né? Ele literalmente some porque ele vai subindo. Tá? Então essas são as três características da vasoconstrição. São ondas mais baixas, mais gordinhas, né? São ondas mais largas, e também o nó dicrótico sobe. Claro que nem toda alteração que der lá no monitor do seu paciente vai ser uma vasoconstrição, vasodilatação. Tem falhas, tá? A gente está falando de um monitor, a gente está falando de um equipamento elétrico que também vai dar problemas. Então é importante que você saiba diferenciar isso, né, um problema no paciente de vasoconstrição, vasodilatação, de um problema no aparelho, tá? Ou de medição, tá? Então são aqui, ó. Essa é um sinal normal, tá bom? O normal é que a gente veja essa onda dessa forma, certo? Com um nó dicrótico bonitinho aqui centralizado, com uma largura e altura legal, ótimo. Aqui a gente tem artefato, a gente tem movimento, né? Artefato de movimento. Como assim? O paciente mexeu. Acontece, o paciente não vai ficar o tempo todo parado, tá bom? Você olhar no monitor cardíaco e ver uma alteração dessa, provavelmente o paciente está se movendo. Ele está, sei lá, tirando o sensor para ir ao banheiro, ou ele está literalmente mexendo a mão, mexendo no celular. Isso pode dar alterações, tá? Então você vai ver que, ó, ela começa até normal, porque aqui o paciente não estava se mexendo, a partir daqui ele começou a se mexer, pronto. Você não tem característica nessa onda, tá bom? Então isso não é uma alteração porque, meu Deus, está acontecendo algo grave com o meu paciente. Não, é falha nesse sinal, né? Por motivos de movimento do paciente. Já quando a gente tem uma alteração mais relacionada a essa, fica uma coisinha mais cerrada nessa onda pletismográfica, a gente não está falando de ECG aqui, tá bom? No ECG isso daqui seria talvez um problema, mas numa onda pletismográfica, veja que você tem, né, o sobe e desce da onda aqui, só que ela está toda arrepiadinha. Isso é um sinal comprometido. Então, tem algum objeto elétrico ali próximo, ou até mesmo o sensor está com problema, tá bom? E aqui entra um tchan importantíssimo, tá? Lembra que a onda pletismográfica, ela está avaliando para a gente aqui o pulso do nosso paciente.
Então, se você olhar a onda, ela tá bonitinha, veja que ela não tá arrepiadinha. Ela não tá com esse movimento todo louco como aqui no movimento, tá? Se você vê que ela tem uma leve onda, isso quer dizer pra gente que a perfusão tá baixa, tá bom? Então, veja aí quais são as causas dessa baixa perfusão. Pode ser que o paciente esteja com realmente a perfusão baixa, periférica, tá mais centralizado. Isso é um problema, né? Procure fazer ali logo em sequência uma pressão arterial desse paciente. Ah, Fábio, tá normal a pressão. Então troca esse sensor, talvez seja o sensor que não está conseguindo captar. Esquente esses membros do paciente, tá? Isso tudo a gente viu na aula que eu te recomendei para vocês aqui, logo na sequência. Por favor, assistam aquela outra aula que tá bem legal, tá? Falando sobre a medição da saturação de oxigênio, né? Tome aqueles cuidados, veja se o membro tá quentinho, veja se o sensor está funcionando corretamente, se ele está bem localizado, veja se a unha não está pintada, né? E, claro, hoje em dia boa parte dos sensores não se incomodam mais com a unha pintada, mas pode ser que o seu aparelho, por ser um pouco mais antigo, ele ainda se incomode com isso e o paciente tem que estar com a unha cortada, no caso a paciente, né, com a unha não pintada no caso. Então faça esse tipo de observação antes de conferir e ver, meu Deus, o paciente está com baixa perfusão, precisamos entrar com medicamento, volume, etc. E é claro que eu não ia terminar essa aula aqui sem trazer um exercício prático para a gente, não é mesmo? Então vamos dar uma olhadinha aqui, eu quero dar uma olhada com vocês. Aqui a gente tem 8 monitores, né, no caso, 2 não estão funcionando aqui, provavelmente não estão com o paciente, né, ou não estão precisando de monitorização naquele momento, mas eu quero muito dar uma olhada com vocês aqui neste paciente e neste paciente. Esse está bem legal também, tá? Eu quero que vocês, vamos numerar aqui para vocês escreverem para mim nos comentários o que você acha que está acontecendo com cada um desses pacientes. Esse daqui vocês não estão conseguindo ver a setinha, tá? Porque ela está embaixo de mim aqui na minha câmera. Mas esse é o paciente número 1, tá? Esse é o paciente 2. E esse é o paciente 3. Escreve para mim nos comentários aqui o que o paciente 1, o que você interpreta dessa onda, o paciente 2 e o paciente 3. Bom, analisando essas ondas aqui, a gente consegue visualizar. Vou iniciar pelo paciente 3 até o 1, tá? O paciente 3, você vê que ele tem uma onda muito, às vezes, muito interessante, muito boa, e muitas vezes o paciente já tem leves alterações. Mas o nó dicrótico está centralizado, tá bom? Esse, ele tem a parte sistólica aqui e a parte diastólica bem definida. Você vê que o paciente está saturando 92%. Claro que a gente tem um pouco de movimento aqui, então por isso que eu acho que neste momento a saturação abaixou, mas provavelmente logo voltará a ficar em valores normais. Então esse paciente está com uma... Na minha opinião, eu diria que esse paciente está completamente normal. Tá bom? A gente tem um pouco de alteração de movimento aqui nas laterais, mas a onda em si se vê de forma muito bonita. O paciente número 2, por sua vez, veja que o nó dicrótico já abaixou um pouco. Essa onda está um pouco mais aumentada. Sinais característicos do quê? Como a gente viu anteriormente aqui, eu vou até voltar os slides para vocês. Aumentada com o nó dicrótico mais baixo, um sinal de vasodilatação. Eu diria que aqui é uma vasodilatação leve neste primeiro momento, tá? Pode acabar evoluindo, mesmo que o paciente esteja, por exemplo, saturando 100%, então a gente tá exatamente com um problema mais voltado para a parte cardíaca aqui nesse paciente. E o nosso paciente número 1, da mesma forma, né, a gente já tem aqui um rebaixamento total quase da onda dicrótica, ela está exatamente bem afundada, ela está exatamente na linha de base. A onda está também super estreita, o que também corrobora para a gente aqui um caso de vasodilatação. E nesse caso aqui eu vou dizer que o paciente está exatamente aqui, né, numa vasodilatação moderada. Por que que eu vou dizer isso para você? Veja também a pressão arterial deste paciente, tá? Levo em consideração que são pacientes adultos, tá? Então essa pressão está 89/59 neste paciente. Então é um quadro aqui que eu diria sim de vasodilatação, também constatada aqui pela pleitismografia.
E aí, você concorda comigo? Se não concorda, escreve pra mim nos comentários. O que você achou, Fábio? Eu achei que o paciente número 1, na verdade, está vasodilatado. Coloca aí seus argumentos embaixo, que eu acho que é super válido essa nossa discussão. Espero que você também tenha gostado desse nosso novo cenário, né? Completamente branco aqui atrás de mim, pra gente conseguir dar aquela focada e realmente focar em aprender o que vai de fato salvar vidas dos seus pacientes lá no futuro. Afinal de contas, quanto mais conhecimento você adquirir, mais autonomia profissional você vai ter lá na frente. Eu te vejo então na nossa próxima aula aqui no canal. Até a próxima. Tchau, tchau.